Que nós já fizemos algumas vezes, se chama Vencedor. Lembra dessa música? O compositor dessa música se chama Marcelo Camelo. E às vezes que nós cantamos, quem fez o arranjo para o coral cantar foi um músico chamado, deixa eu ver aqui para não errar o nome dele, Augusto Ordini. São dois músicos muito importantes da nossa música, produtores muito importantes. Eu tenho certeza que se vocês pesquisarem sobre eles, vocês vão achar muita coisa legal. Antes da gente fazer isso, a gente vai só dar uma exercitada na voz, ok? Vem comigo. Massageada no rosto, abre a boca de sono. Vamos de novo. Com a letra I agora. Enorme, a gente vai fazer ele mais longo agora. Thank you.
Fazê-la agora. Eu separei minha partitura, ficou grande aqui, ó, para eu poder tocar e cantar com vocês. Olha como é que ficou grande. Ficou enorme a partitura por aqui em cima do piano, que eu pego o violão agora e nós vamos cantar juntos a música Vencedor. Olha lá quem vem do lado. Acha que perder é ser menor da vida. Olha lá quem sempre quer vitória e perde a glória de chorar. Eu que já não quero mais ser um vencedor. Levo a vida devagar pra não faltar amor. Olha você que diz que não vive a esconder o coração. Não faz isso, amigo. Já se sabe que você só procura abrigo, mas não deixa ninguém ver. O que será? Papá, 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 papá. Eu que já não sou assim, muito de ganhar. Capaz só pra viver em paz, paz, pa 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 pa. Pabadaba, pabadaba, pabadaba. Treina. Ah, vai ficar muito legal. Grava pra gente, não vejo a hora da gente cantar essa música junto. Vou aguardar a gravação de vocês. Quero muito ver vocês cantarem essa música. Tá bom? Valeu, galera. Até a próxima aula. Tchau.